Escalabaloba! Olá pessoas, eu sou o Schwarz e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou trazer para vocês a informação de que um apetrecho, por assim dizer, apetrecho, alguém fala isso ainda? Que a gente via só nas histórias em quadrinhos e no cinema, está prestes a ver a luz da realidade. E a Força Aérea Americana afirma que os campos de força estão no horizonte, estão próximos de existirem. E eles o chamam de guarda-chuva de defesa antimísseis, que é um nome que é bem menos legal do que campo de força. O laboratório de pesquisa da Força Aérea Americana parece estar trabalhando duro para trazer um armamento básico da ficção científica, o campo de força, para a realidade. Pô, logo o Brasil vai precisar de algo assim também, né? Sei lá, se todos os países começarem a se proteger com campos de força. Bom, aqui a gente produz tanto grafeno, né? Faz uma bolha louca de grafeno para proteger os brasileiros tudo. Bom, esse anúncio americano chegou como parte de um novo relatório da Força Aérea Americana sobre o futuro das armas de energia dirigida. Você sabe, né? Lasers e outras coisas do gênero. E como elas podem ser usadas pelos militares nas próximas décadas. O relatório admite que o desenvolvimento de um campo de força de defesa antimísseis exigirá um desenvolvimento tecnológico substancial. Mas também diz que o armamento de energia dirigida atingiu um ponto de inflexão de praticidade, com um comunicado de imprensa alegando que o conceito de uma energia dirigida criando um campo de força localizado pode estar no horizonte, ou seja, pode estar aí nos planos futuros do exército americano. Mas, infelizmente, quando a Força Aérea Americana fala em campos de força, isso não significa exatamente aquelas bolhas, semelhante à energia laser, qualquer coisa do tipo, que os Gugans usaram contra a Federação do Comércio em Star Wars Ameaça Fantasma. Em vez disso, os militares descrevem esse campo de força como um guarda-chuva formado por várias armas de energia direcionada, que atualmente seria montado em veículos, mas eventualmente orbitando lá no espaço, e que derrubariam quaisquer mísseis que entrem em um determinado raio. Entendo aí que entre no espaço aéreo americano. Deve ser algo parecido com o Iron Dome, que eu mostrei aqui no canal outra vez, que Israel tem usado aí para impedir que mísseis acertem o seu solo. Só que, muito provavelmente, mais sofisticado. O relatório diz que em 2060, uma frota de constelações suficientemente grande de sistemas de alta altitude, que seriam armas de energia direcionada, poderia fornecer um guarda-chuva de defesa contra mísseis, como parte de um sistema de defesa em camadas, se tais conceitos se provarem acessíveis e necessários. Caramba, em 2060 eu vou estar com 80 anos. 81 anos. É, acho que não vou nem ver essa guerra maluca do futuro com lasers, campo de força, etc. Eu vou já estar na terra dos pés juntos. Jeremy Murray Cleason, vice-cientista-chefe da Força Aérea Americana, disse em um comunicado que em 2060 a Schwarz estará velho e poderemos prever que os sistemas de energia direcionada se tornarão mais eficazes. E essa ideia de um campo de força inclui métodos para destruir outras ameaças também. Eventualmente, pode haver um potencial para desenvolver um escudo, um guarda-chuva, como eles gostam de falar lá, guarda-chuva nuclear ou de míssil balístico. É divertido pensar sobre o que será que vai acontecer em 2060. Se a gente chegar lá, né? Vão ter que inventar armas mais poderosas, né? Para furar esses escudos. Vai ser uma escalada aí de poder armamentista, né? Vai ser uma guerra muito louca, se houver guerra, se houver humanos, se houver Schwarz. Mas enfim, se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like aqui embaixo e se inscreva no canal para não perder nenhuma notícia aqui sobre tecnologia. Em um lugar onde eu falo de tecnologia de uma maneira mais pacífica, no meu livro Onde Estaremos em 2200, faço um aparato de tudo que foi exploração espacial e projeto Onde Estaremos no Futuro, que eu não vou ver porque em 2060 eu vou estar muito velho e acabado, mas vocês muito provavelmente vão ver. Então vou comprar esse livro, tem link aqui embaixo na descrição. E se quiser comprar as camisetas e os outros produtos relacionados a esse canal, tem uma aba aqui embaixo com todos os produtos para você escolher e comprar e ser feliz. Então tá muito mais fácil de comprar os produtos relacionados ao canal. E os chineses têm construído robôs submarinos autônomos que matam seus inimigos sem pedir autorização para os seus controladores. E eles esconderam isso por décadas. Que coisa! Se quiser saber mais informações sobre esses Terminator submarinos, é só clicar no vídeo que está aqui na tela de vocês. Beleza, pessoal? Então eu vou ficando por aqui com mais esse vídeo. Um grande abraço para vocês e hasta!